2,500. Flaps full. Landing checklist. Cabin crew device. So the thrust speed, auto brake medium, eco memo landing, no blue, landing checklist completed. Doze nós de trapézio. Autopilot off. Thousand feet, stabilize, and the missile approach altitude set. Trouxe faz um trabalho excepcional até, se for eu ver. Mantendo a velocidade certinha, as velocidades de aceleração estão bem corretas também. Para essa turbulência que está tendo e tudo mais, está excelente. 400. Altitude correct. 100 above. Minimum. Runway side, continue. 200. 100. 50. 40. 30. Retard. 20. Retard. Retard. Speed break. Reverse wing. This hell. More brakes. Flaps retracted, spoilers disarm, if you start radio off, predictive, wind shear, system off.